Olha, uma campanha muito legal. Na verdade, a gente pegou um vídeo da Lídia que ela está agradecendo as doações, porque foram muitas, mas a campanha continua, gente. Maravilha, né? É a Lídia Maria Galese Provenzano. Ela é idealizadora dessa campanha e tem ajudado muita gente nesse momento de pandemia. Vamos ouvir. Olá, hoje eu venho aqui agradecer a todos vocês e falar que a campanha vertical do Alimento do Amor continua graças a cada morador, cada síndico, cada zelador, cada funcionário de cada prédio, de cada condomínio, todas as residências, e quase todas, vamos falar assim, as residências de Piracicaba, algumas empresas que nos ajudaram nessa campanha tão emergencial e que a Covid trouxe os reflexos da pandemia, né? Deixando muitas famílias inteiras desempregadas e até desabrigadas das suas residências, né? Despejadas. E dizer que ela continua graças a vocês e aquela tragédia que conseguimos evitar lá atrás, né? Daquela família, ela transformou-se numa obra tão boa, tão frutífera como essa campanha vertical do Alimento do Amor, onde nós estamos conseguindo amenizar pelo menos centenas e centenas de famílias, graças a todos vocês. Muito obrigada. E hoje nós estamos num lugar muito acolhedor, onde também haverá várias atividades para amenizar, várias ações, né, para aliviar, amenizar essa situação da pandemia que está deixando esses reflexos. Graças a vocês que não param de passar mensagem, pode passar mensagem, se você ainda quer se unir à campanha vertical do Alimento do Amor, pode sim, nós estamos tomando o máximo do cuidado. Cada ligação que nós recebíamos, falando, Lídia, eu quero ajudar, Lídia, eu quero fazer isso, eu quero fazer aquilo, eu quero ser útil. Gente, hoje nós somos uma família, vocês aí do prédio, dos condomínios, residências, presas, estão junto com nós, dando ideias, e hoje nós somos um grupo que fazemos reuniões, né? Estamos elaborando já outros planos para a gente passar melhor essa fase da pandemia, tá? E lembrar que uma cesta, gente, básica, o nome já fala, dura 5 dias e a fome tá muito feia. E todas as instituições e entidades estão desabastecidas mesmo, precisando, muito desemprego. Então nós vamos continuar até quando ele falar que tem que continuar. Até quando as nossas forças conseguirem. E vocês vêm se juntar a nós, serão todos bem-vindos, tá bom? É aquela criança que abraçou a cesta, quem sabe, né? Beijou aquela cesta básica, beijou uma cesta no Natal, não é verdade? E que, quem sabe, também nós possamos melhorar algumas moradias que nós estamos vendo. Meu Deus, não é moradia. Empresário da construção civil, quem sabe nós juntos também possamos fazer diferença, uma casinha que a gente melhore, né? Por ano já é uma grande coisa nessa pandemia. E quem sabe continue mais para frente com todos nós, né? Que agora é de todos nós. Aguarde nosso vídeo. A campanha vertical do Alimento do Amor agradece imensamente cada um de vocês. Tá bom? Muito obrigada e até breve. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela essa oportunidade de a gente divulgar. E que coisa linda, gente. Ó, isso aqui, ó. É uma fraternidade, né? Sim. Das pessoas em ajudar o próximo, uma empatia que não tem preço. Que legal, parabéns, parabéns a esse projeto, parabéns a essa iniciativa. Estamos aqui para divulgar projetos como esse. Olha lá o caminhão, condomínios, né? O pessoal de Piracicaba ajudando, sim, doando. Vamos lá, muito obrigado, é isso aí mesmo, juntos somos a esperança, exatamente, né? Exatamente isso. Parabéns, parabéns a todos os condomínios que colaboraram diretamente.